Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, para quem está chegando agora, o meu nome é Eliane Ribeiro Lázaro, aqui do canal da Escola para o Campo. E o objetivo aqui do nosso canal é sempre trazer dicas, ideias, experiências que podem estar tá ajudando tanto o homem como a mulher no campo e também ajudar quem está iniciando na atividade, quem está começando, quem tem dúvidas, Aqui é o canal, aqui é o lugar que você pode tirar suas dúvidas, tá? Eu tô aqui para ajudar vocês. Espero que vocês gostem. E quem não for inscrito ainda, aproveita e já se inscreve. Ajuda, né? O canal a crescer, a gente poder compartilhar cada vez mais com mais pessoas, mais conhecimento do campo. Beleza, pessoal? E como prometido no vídeo anterior, aliás, pessoal, na descrição tem todos os vídeos da série sobre Capiaçu. O tá? que vocês precisarem, eu coloquei ali à disposição de vocês, ah, inclusive como medir a matéria seca antes de fazer a silagem, tá? Que é algo muito importante, é um dos fatores que vai influenciar na qualidade dessa silagem e outros detalhes que eu quero que vocês vejam lá também. Então, quem não viu os outros, tá ali, vou deixar na descrição, acompanhem também, tá bom? E eu vim falar com vocês hoje uma coisa que muita gente veio me perguntar, muita gente mesmo. Inclusive hoje já um produtor veio perguntar: compensa fazer silagem em sacada ou não? Vale a pena, o custo é maior? Compensa, né? Tem diferença? então eu vim aqui para esclarecer essas dúvidas com relação à silagem ensacada lembrando a silagem ensacada de capiaçu tá pessoal então é essa que eu estou mostrando para vocês o resultado claro que a silagem ensacada de milho de sorgo de outras forrageiras vai ter um valor diferente muitas vezes né mas a de capiaçu eu vou trazer aqui para vocês hoje mas antes disso, vou trazer alguns detalhes importantes sobre a silagem, tá? Para esclarecer a vocês, para quem está chegando agora ou para quem nunca fez. Tem muita gente que está começando agora e que tá fazendo silagem sacada, principalmente pela primeira vez. Ela tem alguns detalhes diferentes das demais. Bom pessoal, um detalhe importante: diferente da silagem que é feita no chão em trincheiras, não tem como na silagem sacada escorrer o chorume tá? que é aquela água que vem da umidade do capim. Então, na silagem é, que é no chão acaba escorrendo esse chorume. Na silagem sacada não. Por isso que é muito importante vocês antes de iniciar medirem o teor de matéria seca. Tem o um vídeo aqui no, no, na descrição, tá? Eu fiz aqui no canal para vocês verem certinho o ponto. Ponto ideal mais ou menos é 20% de matéria seca, tá? Então, 20, 21, 22% de matéria seca. Está bacana a sua silagem, não vai ter esse problema. Outra coisa que influencia também na qualidade para você não errar na hora de fazer essa silagem é a hora da vedação. Tem que evitar ao máximo ficar ar. Então isso é um detalhe que vai diferenciar, que faz toda a diferença na qualidade da sua silagem. Então na hora de vedar não pode ficar, você tem que apertar bem o saco. E quando você faz ela com a máquina já acaba ajudando bastante. Você rende muito mais o serviço. Eu falo que depois que eu coloquei a máquina era uma vida antes da máquina e uma vida depois da máquina. Rende muito mais o serviço, exige muito menos e é menos mão de obra também. Então facilita, rende mais, é nem se compara. Né pessoal, então dá uma diferença muito grande. Então, só conferir ali se não ficou ar vedou direitinho. Você pode vedar com o enforca gato ou com o barbante mesmo. Uh, das diferenças, eu já amarrei com os dois, faço uso dos dois com o enforca gato corre o risco assim de você rasgar, perder aquele saco na hora de cortar. Eu não sou uma pessoa muito delicada, então às vezes eu acabo estragando o saco na hora de tirar. Já com barbante é mais fácil para mim, então eu perco menos sacos quando eu faço com barbante. Bom, isso aí vai na hora, aí que vocês estiverem abrindo vocês vão testar, né? É, vai depender ali da destreza. Eu perco muito saco nesse sentido mas o saco de silagem em geral você pode reaproveitar duas até três vezes, né, desde que bem armazenado. Tem gente que aproveita até mais, mas eu acho que até três vezes está bacana, né? Mas que isso já não é muito bom, né? Aí vai perdendo um pouco da qualidade. Outra coisa que me perguntam muito com relação ao armazenamento, bom, essa silagem em sacos, você pode armazenar ela no tempo, desde que você jogue uma lona por cima também e coloque terra ao redor, para evitar a entrada de outros animais ou até de roedores, tá pessoal? E ainda assim, se insistir em aparecer algum rato, geralmente o um rato ele aparece quando você coloca no meio a quirela de milho, porque o milho atrai muitos ratos, então aí coloca um veneno também ao redor ali daquela terra, ao redor daquela lona para estar tá ajudando, mas tem o um vídeo aqui também ensinando como fazer, tá bom? Bom, vamos então ao ponto. Qual que é o custo hoje, hoje, tá pessoal, para fazer, para produzir silagem em sacada? Bom, hoje o meu custo aqui atual tá na faixa de sete reais. Claro que eu aproximei, tá gente? É quase sete reais quase R$ reais para produzir um saco de silagem na média de 25 quilos. Pessoal, oscila, tá? Porque tem sacos que vocês vão encher mais, tem sacos que vocês vão encher menos, tá, gente? A gente não é uma máquina, então às vezes ali na hora de socar a gente acaba colocando um pouco mais, um pouco menos. Mas ali na faixa geralmente, né? Uh, uh, o, o silo de capim é nessa faixa de 25 quilos. Tem uns que pesam até mais. Você pode colocar até mais, mas a média é essa, tá? Pessoal, é 25, 28... Mas a gente trabalha com os 25 quilos, ok? E se você for analisar se compensa ou não compensa, pessoal... Você vai ter um custo de, no máximo, 7 reais por saco. Isso colocando é, mão de obra colocando trator, colocando gasto com inoculante, colocando gasto com sacos e com a parte da vedação também, né, se você for usar o enforca gato ou barbante. Então colocando tudo tá nessa faixa. Você pode vender essa silagem para ajudar a pagar os seus custos. Eu faço isso aqui. Eu ajudo a pagar os custos com a venda da silagem tá e é muito bacana porque porque são em unidades independentes então não estraga o teu silo você não vai perder ao abrir ele você pode estar tá vendendo por partes né Ah, hoje eu vou vender 10 sacos 20 sacos 30 sacos ou até mais então aí você vai controlar claro que nunca se esqueça de deixar a tua reserva né pessoal pois você vende tudo e fica sem assim para o teu gado e aí complica a situação bom mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida eu deixo aqui, eu respondo aqui nos comentários. Se tiverem dúvida com relação a algum outro valor, eu deixo especificado nos comentários, tá pessoal? Tá bom? É isso por hoje, espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida eu estou à disposição. Um abraço, fiquem com Deus e que Deus abençoe a todos.